Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar um jogo novo chamado Corrida da Verdade. Como seria esse jogo, Gabriel? Não sei, não conhecemos muito bem, vamos jogar aqui com vocês, mas a primeira fase tá ali, ó. Você é legal ou adorável? Então a gente, pelo que eu entendi, vai ter que correr, passar por obstáculos e no final ele vai dizer se a gente é isso ou aquilo, se a gente é isso ou aquilo. É isso aí, Gabriel, basicamente isso. Mas antes de começar, a gente vai fazer o desafio do like. No desafio do like de hoje, o Gabriel vai dar três voltas ao meu redor. Porque Gabriel, é corrida, né, Shin? Então eu vou sair correndo e antes de eu terminar as três rodadas. As três voltas. Você tem que deixar o seu like, tá? Combinado? Eu vou ficar bem aqui, Gabi, ó. Aí quando você chegar aqui, conta um. Valendo! Ih, devagar, hein? Um, deixa o seu like. Não, já dois, foi... deixa o seu like. Chile, já foi três? Três, acabou! Conseguiu deixar o like? Que três? Eu falei cada vez que você para... Gabi? Gabi, tá tudo bem? Oi? Vai ficar. Encosta aí de novo. Vamos, Chi, começa você. Eu sou aqui, Gabi, tá falando que eu sou mediana. Então vamos descobrir se sou legal ou adorável. Ai, eu vou aqui, ó. Por que você escolheu sou isso? Muito legal. Esportista? Eu sou esportista. Aqui, pelo menos, né, Gabi? Gato ou cachorro, gato, Chi? Gato, gato. Gato. Vou pegar um saltinho. Sou espontânea, Gabi. Jogo. Aê. Ou batom? Jogo, jogo, jogo. Nossa. Eu não sou nem legal, nem adorável. Sou espontânea? Não sei, vamos ver agora. Você é espontâneo. Ele deu duas opções e eu acabei sendo a terceira. Não consegui ser nenhuma das duas. Não tô entendendo. Mas é isso, Gabi. Eu sou espontâneo. Vamos ver você agora. Tá bom. Personalidade. Você é um... Geek. Geek ou poderoso? Vamos ver, Gabi. Você tá jogando com a menininha, então vamos lá. Você vai... Geek ou poderosa, né, Xi? Eu vou escolher o pensador. Eu vou escolher uma festa? Nossa. Eu vou escolher gato ou cachorro? Eu vou de gato. Vou pegar aqui computadores. Faz bem, Gabi. Muitos amigos ou poucos? Poucos amigos. Melhor poucos amigos bons do que muitos ruins. Isso é verdade, falou tudo. Você é geek. Eu sou um geek. Aê, muito bem, Gabi. Parabéns. O que é geek? Eu não sei, acho que... Geek é aquelas pessoas tipo nerd? Eu acho que é, que gosta de... Legal, eu sou algo que eu não sei o que é. De games, não é? De quadrinhos, eu não sei. Numa vida passada, você foi uma malvada ou heroína? Dependendo das suas escolhas, tia, a gente vai traçar a sua personalidade. Eu fui, com certeza, Gabriel, uma grande heroína. Olha aqui, eu sou um policial. Nossa, um policial. Escudo. Escudo? Você continua sendo um policial. O que é isso? Eu nem sei o que eu peguei. Dragão ou cavaleiro? Cavaleiro, cavaleiro. Cavaleiro. Olha, eu sou uma heroína já, Gabi. Caramba, olha que se virou. Eu sou uma maravilha. Justiça. Justiça. Escolheu justiça. Honra. Nossa, Mulher Maravilha. Você é maravilhosa mesmo. Obrigada. Agora é você, Gabi. Numa vida passada, você foi uma heroína, disse o jogo. É, eu tenho certeza. Lembrando que Mulher Maravilha não existe. Você está destinado a ser ou encrenqueiro ou um protetor. Bora, Gabriel, que eu quero ver se você vai ser encrenqueiro. Peguei logo uma cabeça. Uma cabeça. Roupas, eu vou escolher essa daqui. Certo. E agora? O que que é isso? Não dá pra ver. Calça, eu vou escolher essa calça aqui. Sapatos, eu vou escolher esse lado aqui. Qual que é a diferença? Eu não sei, Gabi. Você é complicado. Foi complicado mesmo pra você conseguir saber o que você queria ser, né, Gabi? Complicado tá sendo de entender esse jogo. Não, não, ó. Em que era você fica mais à vontade? Na primitiva ou na futurista? Primitiva é tipo do passado. Isso. Futurista é tipo do futuro. O próprio nome já diz, né, Gabi? Certo. E assim, vai, não tem jeito, porque aqui, ó. Ah, VR. É, muito mais legal. Eu sou muito futurista. Cinza ou verde? Verde pra dar uma cor. E aqui eu vou por baixo, Gabi. Que isso? Computador. E não sei mais o que. Aqueles negocinho de... Concha do mar ou Bitcoin? Bitcoin. Nossa, você é muito moderna, Xi. Sou. Rede ou líquido? Rede. Sou aqui, ó. Mano, você é a menina futurista. Sou totalmente futurista, Gabriel. Gostou? Uhum. Então vai você. Agora ele quer saber sobre o amor. Aos olhos das pessoas, você é interesseira ou inocente? Vamos ver,
ver, Gabriel. Vamos que seria descobrir. Ela? Bem, presente ou buquê? Vamos de presente. Presente? O que, que é isso, isso, gente? Demora pra gente entender. Flores. Gente, por que, que eu tô... Dinheiro ou flores, Gabi? Ah, dinheiro, né, Chico? Porque dinheiro dá pra comprar, inclusive, flores. Carro ou trailer? Carro esportivo. Porque senão eu já ia querer que você morasse no trailer. Você tá falando com o seu pegar ou dar? Vamos dar. Isso, pega dinheiro, Gabi. E pega flores. Peguei que flores. Pra confundir bem o jogo. Vai chegar lá complicado de novo. É, cachorro peludo. Você é fútil. Você é fútil? Interesseiro ou inocente? Ele é fútil. Eu não entendo isso, Gabi. Como que o jogo dá duas opções e te coloca numa terceira? Não é? Eu também não tô entendendo nada. Mas por que ele falou que eu sou fútil? Eu não sei. Eu acho que você pegou dinheiro e pegou flor. Você misturou muitas coisas, sabe? Você mas eu falei o que quer. Eu falei que eu gosto de dar as coisas ao invés de pegar dos outros, Chico. Não sei, Gabi. Tão bonito. É, foi bonito, mas ele não ligou. Seu estilo de amar é calma ou intensa? Vamos descobrir. Ver. Vou colocar dependendo da sua cabeça, ele vai saber. Exatamente. Vou colocar esse vestido. Gostei. Gostou, gostei desse look, Gabi. Achei um look muito bonito. Por isso ele tá falando... Aqui. Vou com essa sandália. Por enquanto, falando que você é franca. Eu sou franca mesmo, uma Gabi. Uma pessoa franca. Se eu sou uma coisa, é franca. Olha aí, Gabi. Dançando que nem franca. Calma ou intensa? Franca. Vamos então para... próxima etapa, né, Gabi? Completamos aí o amor, vamos pra vida. Você escolheria ser uma dona de casa ou chefe, Gabi? O que você gostaria de ser em vida? Como se você não estivesse vida? Eu ou a minha personagem a aqui? A sua personagem, né? Ah, vou fazer ela tentar virar chefe, Chico. Tá. Então, mineração ou jogo? Vamos de mineração. Olha, ela sai, gerente. Ela sai dando beijinho, né, Gabi? O que que é isso? É... não sei o que que era aquilo. Nossa, eu também marca não de vi. Roupa? Acho que é. Será que não é pra cavalo? Pular? Olha, Gabi! Tá me chamando de cavalo, Chi. Cartão, dinheiro, você tá chique. Banco. É, banco. Vamos no banco. Vamos. Aqui é cartão de crédito. Olha. Alvenaria. Nem sei. Eu não sou bom em alvenaria. Você é gerente, Gabi. Não chegou a ser chefe, não. Não chegou a ser chefe, certo? Você deveria ser uma gerente. Uma gerente. Então, tá bom, né, Chi? Não sei, acho que tá. Você curte inverno ou verão? Vai lá. Vou mostrar pro jogo o que eu curto aqui, Gabriel. Outono. Tô no outono, hein, Gabi? Nossa, parece que tá curtindo mais o inverno. O inverno. E aqui, ó. Vou pôr uma calça que tô com frio. Uma bota. E eu sou o puro inverno, inverno, Gabi. Gelada. Nem meia estação eu sou. Nem outono, nem primavera, nem verão. Coração inverno. Frio. Nada a ver, Gabi. Não? Continuando ainda na vida, agora vamos descobrir qual é o meu lugar perfeito pra passar uma vida. Na se Ásia? É na Ásia ou nos Estados Unidos. Onde você gostou? O Gabi não vai saber referir. Igreja ou templo? Vamos de... o que que eu fiz? Não sei, você foi no templo, templo? Eu acho. É... chá de bolhas ou cocô? Coca, é Coca-Cola. Tá escrito cocô. É, mas tá escrito errado, mas é coca. Mangá ou quadrinhos? Quadrinhos. Turma da Mônica, né, Xê? Nossa, quanto lanche. Lanche. Da Vinci ou Confúcio? Vamos de Da Vinci, que eu não sei quem é o outro, rapaz. O Gabi está Confúcio. Ah, eu sou Estados Unidos. É, boa. Vai passar a vida perfeita nos Estados Unidos. Agora vamos para o relacionamento, Gabriel, e descobrir aqui quantos admiradores eu tenho. Nenhum ou inúmeros? Bora. Vamos ver, Ti. Olha, o Nobel ou Oscar? Quero o Oscar. Oscar, você é um mandando beijinho já. É, vou pegar esses livros. Você vai pra festa ou vai estudar? Estudar, Gabi. Estudou, né, Ti? Vou pegar muitas câmeras, eu acho que eu vou pro cinema. Eu tô confusa no que eu faço, Gabi. Você é poucas. Você, notebook. Ai, não sei. Ah, você ai, é nenhuma. Vou pegar câmera. Agora você é poucas. Vou pegar câmera. Poucas o quê, gente? Não tô entendendo nada. Poucas e boas. Fantasia ou jaleco? Fantasia. Certo. Ai, gente, eu tô ficando muito ruim. Ai! Você... muitas. Você virou muitas? Muitas o quê? Era o que que era a pergunta? Deve ser se você é boba. Ela falou muita. Dá pra ver. Ah, você tem muitos admiradores. Muitos admiradores. Eu não tenho inúmeras. Você tem... Tá traduzido errado, Gabriel, mas tem muitos admiradores. Não inúmeros, mas muitos. Você procura diversão ou casamento? Vou me casar, Chi. Pelo cabelo, ele já vai saber. Já pegou véu? Então, já peguei o vestido véu. De noiva. Vou me casar, ó. Estabilidade, Chi. Aham. Entendeu? Olha. Sapato de casamento, porque se eu vou casar, vou logo casar certinho assim, sabe? E o buquê completo. De flores. Buquê de flor. Eu peguei isso aí, hein, Gabi? Você é pro casamento, Gabi. Casamento. Muito bem, por isso ela ele já está ver. Casado. Estou casado. Muito feliz. Gabi!
Seu casamento provavelmente será difícil ou fantástico? Ah, porque casar é fácil, né? É, o difícil é ser feliz. Ser feliz, exatamente. 13 ou 7, vamos pro 7. Que tem a ver? 13 ou 7. Não sei. O que, que era aquilo? Não tô sei, Ti. Por enquanto eu tô feliz, tá gato. Tá feliz? Ó, escada ou arco-íris? Vou de arco-íris. Escada e arco-íris, sou mano. Sou muito segura. Trevo de quatro flores. Joaninha ou besouro? Joaninha. Uhum. Joaninha, é. Trevo. Fantástico! Eu sabia que você era feliz casada comigo, Ti. Sim! Agora então, Xi, é a minha vez falando de riqueza. Riqueza. A gente já casou, descobrimos que estamos muito felizes. Uhum. Agora vamos ver se seremos pobre ou rico. Certo, vai lá, Gabi. Vou tentar ser rico. Gato aqui, ou rato? O gato. Não sei o que. Cartão de crédito. Ixi, cartão mediano. De crédito é ruim, hein, Gabi? Piorou, Xi? Porque cartão de crédito faz dívida lá, humilde. Relaxante ou trabalhando? Vamos trabalhar então, pra recuperar isso aí, gente. Você acha? Porque se não trabalhar, como é que vai ter dinheiro? Estudar, estudar então. Estudar, muito importante. Isso, estudar é importante. Agora, olha esse. Felipe, não pega cartão de crédito. Cartão Nossa, de crédito é eu ruim. Eu tô jogando dinheiro fora. Como assim? Eu fiz assim com o dinheiro. Ah, é porque você tá muito rico. Mas precisa jogar fora? Porque investimento, eu... investimento. Investimento, melhor. Nossa, cheguei rico. Muito bem. O que eu quero saber, então, por fim... Gabi, volta aqui. Tava comemorando ainda. Por fim, você será mendigo ou bilionário? Gente, mas eu não acabei de ser rica. Então. Ah, fez a menina ficar rica e... Não, vamos de sapatos. Não tem meio termo, né, Xi? Sapatos, Gabriel. Meu cabelo rosa. Cabelo rosa, pra combinar com você. Pra combinar comigo. Enquanto você é uma pego milionária. Diamantes, pego diamantes. Qual roupa? Esta roupa. Certo. Muito e calça. Bem. Escolha a sua calça. Sou milionária, vou de saia, Gabi. Saia? É. Uhum. Vamos ver. Milionária? Milionária. Não sou bilionária, mas eu sou milionária. Mas não é bilionária. Mas tá bom? Não, não conseguiu completar o desafio. Gabi, como assim? Era mendigo ou bilionário? Não. Agora, o último da riqueza, hein, Gabriel? Idoso ou criança? Mentalmente ele quer saber. Ah, mentalmente? Ah, você é mentalmente idoso ou criança. Vamos ver. Vamos ver. Eu vou aqui, ó. Óculos ou boneca? Ah, boneca eu mais ia legal. Na boneca, né? Eu também. Pirulito ou muletas? Pirulito, né, Xi? Pirulito, claro. Não melhor. Quero usar muleta. Tá tão rápido, né, Gabi? Então, vermelho ou roxo? Vermelho. Roxo? Roxo divertido, Xi. Pegar flor. Não flor nada, vamos pegar urso. Quadrinhos. Quadrinhos. Gosto de quadrinhos. Tá... Cheguei. Chegou uma criança. Você é mentalmente criança. Será que isso é bom? Isso é estranho, bom. Né? Porque mentalmente idoso... Eu tenho mais de 30 anos e é mentalmente criança? Não sei não, hein? Mas todo mundo tem que ser criança dentro de si, não? Ixi, até mudou o idioma aqui. Oh, terminamos na hora certa então, porque a gente não ia entender mais o que tá escrito aqui. E aí, pessoal, gostou desse jogo? Escreve aí nos comentários outros jogos aqui que vocês querem que a gente jogue no canal. É isso aí, se você não deixou o like no começo do vídeo, esse é o momento então. E não esquece de se inscrever aqui, hein? A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!